Diversas pessoas já me perguntaram isso. Eu, na verdade, não sou músico, eu não me considero nem instrumentista. Eu gosto de pesquisar, gosto de buscar sons diferentes, notas diferentes, ideias que sejam mais profundas, até porque todas as minhas músicas que eu fiz em todos os meus CDs sempre tiveram alguma referência que fosse uma amizade, ou algum momento, ou algum instante que tenha marcado com profundidade aquilo que eu gostaria de expressar. Você vê, você me perguntou, né, de algum dos CDs. O primeiro mesmo, eu busquei algumas alguns nuances que pudesse exemplificar bem o que, que eu estava vivendo naquele momento, por exemplo. Isso mesmo veio dessa ideia, né? É um pouco da acessibilidade com a velocidade, então a influência de alguns amigos que vieram depois e eu tive que buscar acordes menores, alguns acordes com nona, até com quinta, para que pudesse significar um pouco mais o que eu estava querendo dizer. Já no segundo, no terceiro CD, eu tento rebuscar um pouco mais a ideia do que seria aquela pessoa vista através da música. Então eu tenho, por exemplo, um amigo Miguel, de Barcelona, que eu fiz para ele Isso é mais ou menos a cara do Miguel, que é um catalão, filho de andaluzes, e que gosta muito da ideia do Flamengo, tudo isso. Logo, eu conheci alguns amigos muito importantes dos Estados Unidos, que são jazzistas, que tocam no Carnegie Hall, e pessoas que escutaram os meus primeiros CDs e gostaram muito da ideia, e surgiu então a oportunidade de fazermos alguma coisa juntos. Então eu tentei rebuscar alguns acordes que pudessem ser mais significativos, mais interessantes, que pudessem dizer um pouco mais daquilo que eu estava querendo falar naquele momento, né? Sempre conversando com aquela pessoa ou algum momento que para mim foi marcante durante o dia, e aí eu tento compor em cima dessas ideias. Várias composições surgiram a partir daí, quando eu enviava para os amigos, eles sempre, claro, diziam se gostavam ou não, e a partir da ideia eu buscava construir em cima daquele tom, em cima daquela melodia, né? Várias músicas foram feitas dessa maneira. Diversas histórias, diversos
momentos, instantes marcaram essa questão toda.